olha só, o Sonic acabou de comprar esse carro novo super incrível e ele tá andando aqui pela estrada. Bora ver o que, que ele vai perceber aqui. Ele tá muito a todos. Galera, ele atropelou uma mulher. Bora ver o que, que ele vai falar. Eu consegui comprar com meu cartão de crédito esse carro e ele passou e eu tô muito feliz. Ai, meu Deus, não. Minha conquista, a gente é amigo há mó tempão e você... Eu falei que eu não tô feliz? Falou, você tá com uma cara de mochambante de... Olha aqui, ó. Ai, feliz, parabéns, pronto, parabéns pro Sonic, parabéns, pronto. Vem, galera, vem comemorar, pronto. Tô feliz com você. Falsa cobra. Olha só, Oxi, Hulk, eu não vou te dar carona porque eu não gosto de amigo invejoso. Eu tô presa aqui, eu preciso de carona, eu comemorei. Pode pra qualquer outro otário aí que passar aí, eu que não vou te botar dentro do meu áudio. Não, por favor, não vá embora sem me deixar aqui, me deixa aqui. Não. Não fica feliz pela conquista dos seus amigos, né? Não. Sai do carro. Ai, não. Mas bigoia. Pessoal, olha só, vocês acham que o Sonic agiu certo ou errado? Ele simplesmente ficou pistola que a mulher Hulk não deu os parabéns pra ele pela sua conquista e ficou cheia de inveja dele ter conseguido o carro novo dele. Mas faz parte, né, pessoal? Vai deixando o seu joinha e bora ver o que a mulher Hulk vai fazer agora que ela tá precisando de carona lá no meio do nada. Ah, o Sonic, ele vai vir com aquele carro, o que, que ele vai fazer? Corre, por favor! Sai desse carro! Eu vou roubar um helicóptero e vou... Consegui pegar aquele carro do Sonic! E agora eu vou pra isso, vou entrar na base militar! Sai da frente! Sai da frente que a mãe tá passando! Agora, aproveitar aqui! Vamos lá, carrinho! Vamos lá! Agora eu vou de ré, adoro. Aqui, esse helicóptero que eu quero pegar. O carro, Bob, que ele tem um imã embaixo. E ele vai roubar, e eu vou roubar o carro do Sonic. Apenas ligando o imã e roubando o carro. Liga, bebezinho da mamãe, liga. Caraca, que super ideia ela teve, galera. Ela pegou esse cargo Bob, que é um imã que tem embaixo dele que puxa os carros. E ela vai acabar tentando roubar o carro do Sonic. Será que ela vai dar certo, galera? Eu não sei, é uma boa ideia. Ué, ela tá parada no ar. O Sonic tá lá pra frente, galera. Vamos ver se ela vai... Ó, ela tá indo na direção dele. Pessoal, já vai deixando o seu joinha pra ela não conseguir fazer isso, porque isso é muito errado. Ela vai roubar. Esses heróis estão cada vez piores, né, pessoal? Mas tudo bem, bora ver o que vai rolar agora. Ah, legal! Acabei de fazer umas tunagens no meu carro e agora eu vou estacionar ele aqui pra tirar algumas fotos, porque eu vou criar uma página no Instagram pro meu carro. Isso é muito coisa de neném. Mas eu adoro! Aqui, deixa eu pegar aqui, porque eu tenho que pegar a minha câmera. Aonde que está a minha câmera? Aqui, cadê? Aqui! Ótimo, agora eu vou tirar algumas fotos porque meu carro está muito bonito. Peraí, tem um helicóptero sobrevoando a gente?
ignorar esse helicóptero, eu vou só pegar aqui as minhas fotocas. Não, peraí, o helicóptero tá chegando muito perto. Hã? Hã? Peraí, meu Deus! Meu Deus! Devolve meu carro! Ai, droga! Droga, eu vou ter que perseguir esse helicóptero pela terra! Ai, caramba, volta aqui e devolve meu carro! Esse carro é meu agora, eu sou o She-Hulk! She-Hulk! Não, She-Hulk, você é uma traidora invejosa! Devolve meu carro agora! Nunca! Eu prefiro morrer do que perder a vida! Não, devolve ele, devolve! Ai, caramba, devolve, mulher Hulk! Pra onde você tá levando meu carro? Não, não, não! Ai, eu vou roubar pra mim! Você não vai roubar nada! Eu que comprei esse carro com o meu dinheiro! Ai, caraca, eu vou ter que ligar pra polícia pegar ela! Cadê? Cadê? Meu Deus, cadê ela? Cadê ela? Perdi! Ali, ali, ali! Nossa, ela tá indo pro alto! Volta aqui, mulher Hulk! Ela vai bater! Aqui, droga, eu tô na contramão! Calma, ela não sabe pilotar muito bem esse helicóptero! Aqui, vai, muda de pista! Perfeito! Mulher Hulk, desce daí! Ainda dá tempo nunca de você redimir pra mim! Ai, ai! Ai, o carro caiu! O carro caiu, o carro caiu! Cadê, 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 cadê? Ela não pode voltar pra pegar! Cadê, cadê, cadê? Cadê o carro, cadê o carro? Cadê o carro? Aqui? Não, não. Não, ela vai pegar não! Não, devolve! Pula de novo, devolve meu carro agora! Ah, soltou de novo! Eu vou pegar agora, eu vou pegar! Não, vou tentar fugir não, dela! Mas o carro tá meio quebrado, eu vou ter que ir devagarinho! Ela não pode, não! Ela não pode pegar comigo dentro! Calma! Ai, calma! Não, eu vou, eu vou te pegar! Não, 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 calma! O radiador estourou! Ai, eu não tô conseguindo sair daqui, o carro tá meio quebrado! Não, ela vai me pegar, ela vai me pegar! Não, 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 não! Ai, que isso? Ah! Anda, carro, anda! Ai, caraca! Eu tô preso! Eu não quero, ela não pode me pegar aqui! Ai, que droga! Não vai! Nossa senhora! Ela dirige igual a minha vovó! Hã? Ai, eu acho que meu guindaste que parou! Ai, caramba! Não, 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 não! Sai da minha cola! Ah, meu guindaste estragou! Quer saber? Me não, deu já, gente! O saco! Você se pegou! Toma! Esse carro não é meu e de mais ninguém!